que é Cyborgânia Primitiva, um espaço que ele próprio tornou-se inteligente. Como toda boa inteligência, nela não há centralidade. Tudo é rede de conexões entre entidades inteligentes outras. Inclusive, o movimentar-se é uma dessas entidades. Deste modo, todos que por aqui se movimentam tornam-se parte dessa rede. Foi o que aconteceu com Poitossu, com sua trajetória rumo à sua morte no cemitério de elefantes. Por aqui está se movimentando. Deste modo, teve de sofrer uma mutação, tornar-se um cybionte. No entanto, para isso há um custo. É preciso ser como um feixe de pulsos, onde em cada pulso alguém se mostra frente ao Sulu e diz tudo o que é necessário para ele ouvir e não o que gostaria de escutar. Bem-vindos a esse segundo feixe de pulsos em Cyborgânia Primitiva. Pantalsuluk, eu te vejo. Que bom que você chegou. Eu fico muito feliz. Assim eu posso falar, contar de novo coisas que eu aprendo. Veja meus livros. O meu círculo vai se construindo com os meus livros de resistência espiritual. Todos eles eu escrevi. E ao escrevê-los, eu aprendo a minha instrução. Veja, hoje estão conosco Mikael. Eu recebi um presente. Eu recebi uma música de Mikael, chamada João Ninguém. Eu gostei muito, pois hoje é meu aniversário. Também estão aqui Bárbara, Sara, por meio de quem eu consegui unir o Jesus, o Nazareno, e Maria de Magdala, Maria Madalena. Veja ali, aquela é a boneca Barbie. Eu ganhei de presente. Minha filha, há alguns anos atrás, me deu, essa é a minha segunda boneca Barbie. E ela me disse, mamãe, você é essa boneca Barbie. E eu sou essa boneca Barbie. Porque assim eu fui designada. Mas veja, quando eu era criança, eu nunca tive uma boneca Barbie. Mas eu queria muito uma boneca Barbie. E eu nunca tive. E disseram que não era possível para mim. Mas eu tive uma boneca Suzy. E disseram que eu precisava ser a Suzy. Assim foi. Até o momento em que eu ainda não era a boneca Barbie. Mas eu me dei de presente, aos 34 anos, a minha primeira boneca Barbie. Uma boneca que é muito preciosa. E eu vou compartilhar com você hoje, porque você sabe me ouvir, a minha história com a boneca Barbie. E, nos últimos tempos, eu, algumas vezes, fui ofendida como uma boneca Barbie. E eu gostaria muito, nesses 44 anos, neste 44º inverno que eu atravesso na minha vida, eu gostaria muito de poder, de agora em diante, não ser a boneca Barbie, pois eu
Já quis muito ser a boneca Barbie. E como dizem que eu sou a boneca Barbie, mas que isso seria algo defeituoso, eu preciso reverenciar a boneca Barbie, de modo que eu possa aceitar e assumir não ser a boneca Barbie. Não que eu seja, mas também não posso dizer não ser, de modo que para mim é muito importante não ser uma boneca Barbie. Então, neste momento, aqui estou eu. Veja, Euzita de tal. Com você eu já aprendi, e com outras pessoas também, que nós podemos deixar de ser e também nós podemos vir a ser o que ainda não somos. De modo que eu já não fui Euzita de tal, esta. Mas eu fui designada como Euzita de tal. E eu, a partir de então, me tornei, de algum modo, Euzita de tal. Vou te mostrar a minha primeira boneca Barbie. Santa Imaculada Boneca Barbie. A infância em ruínas, desabando. Então veja. Esta é a minha primeira boneca Barbie. Ela está comigo há 10 anos. Eu preciso então conversar com você, boneca Barbie. Eu evoco a sua presença, não apenas neste momento, mas na minha vida, de modo a assumir poder não ser a boneca Barbie. Vou deixá-la aqui. Euzita de tal. Veja. Vamos conhecer alguma coisa importante. Eu agradeço pelos seus atos de escuta e fico muito feliz de participar como alguém que pode dizer algo que você escutará. Seja muito bem-vindo ao meu alcance verbal. As outras pessoas que poderão, de alguma forma, escutar o que estou a dizer, que não se preocupem, pois minhas palavras não se dirigem a alguém. Falo para os mortos e as mortas, que considero carentes de finitude. Aceito e assumo o que já foi. A quem vive, que não se ressinta, caso minhas palavras os alcance. Será em decorrência de tua própria escolha, por estar morta em vida de alguma forma. Peço já e depois ainda que aceitem e assumam que meus erros e violências cometidas eram fruto de ignorância sobre como reagir aos medos e sofrimentos que eu tentava mitigar. Depois, já antes de agora, eu compreendi que não nos cabe acertar, pois estamos carentes de erros. A errância é uma meta que estabeleci, de modo que sou errorista e pretendo poder não ser uma boneca Barbie. Uma boneca Barbie errorista. Talvez me corresponda. Precisei errar para compreender que não teria sido viável acertar. É custoso e aviltante reconhecer que fomos e somos impelidas a nos satisfazer em detrimento do suplício de outros. Por isso, não peço desculpas, pois já aceitei e assumi abusos e danos causados. Eu sinto muito. Espero continuar sentindo muito. Sentir muito não só é mandamento, não é. As palavras no meu livro, por meio do qual eu me instruo, as palavras são: sentir muito só não é
mandamento ou obrigação espiritual, pois se alcança por meio das consequências posteriores ao próprio egoísmo e insensibilidade. Sentir muito também pode se aprender quando nos maltratam. Eu sinto muito e espero poder continuar sentindo muito. Não peço desculpa. Não se trata de desfazer culpas ou sustar as minhas responsabilidades. Trata-se de sentir muito, e isso é resistência espiritual e comprometimento. Suportar, carregar a si próprio, renunciar ao uso, ao abuso, à indiferença em relação ao que sentem outros. Eu sinto muito e pretendo e me proponho a continuar sentindo muito. Agradeço a todos que porventura me aceitam e acolhem, e não me desculpo com os que me rejeitam e desprezam. A estes, minha sincera despedida. Podemos nos desligar, e caso qualquer laço nos mantenha condenadas à não reciprocidade, na cautela e na ponderação, de antemão afirmo, e espero que me escute, que não tenho disponibilidade para mover ou responder pela permanência do desgosto. Retira-te, ausenta-te de mim. Isso não implica que eu deva morrer agora. Terás que sobreviver ao meu desaparecimento ainda em vida. Terás que acolher e aceitar a si própria. Adeus, adeus, adeus. Então, neste momento, as instruções estão aqui. Agora vá para o manual de... Para o manual e violação dos lacres. O manual é este caderno. O livro dos mistérios do poder não ser. Este é o manual de instrução de técnica de resistência espiritual para não dever o próprio ser. O código de classificação desse livro é pessoal, exclusivo e intransferível. Então, desde 28 de junho de 2020, eu passei a me instruir por meio da redação deste caderno. E não podem usurpar a sua força, pois eu nunca poderia seguir as instruções de outra pessoa, e outras pessoas não podem se beneficiar das minhas. E aqui está, então, a minha primeira instrução. A Santa Imaculada Boneca Barbie. Aqui, nesse livro, eu aprendo, por meio da escrita nele, como eu posso reverenciar e me aproximar da Santa Imaculada Boneca Barbie. De modo que aqui estão os escritos sobre o que deve acontecer, pois já está determinado por meio deste caderno. Então, agora é muito importante falar para a Santa Imaculada Boneca Barbie. Aceite minha devoção à permanência da tua existência. Posso eu ser você, Santa Imaculada Boneca Barbie? Não, se o teu corpo é branco, mas repleto de rasuras. Santa Imaculada Boneca Barbie, minha fé pode me levar a cobrir-me inteira, como inclusive, em respeito a ti, procederei. Esta é a minha caixa, para que conheça, a minha caixa das coberturas disponíveis. Vamos ver, eu preciso
É, aqui, rasura está aqui, a minha rasura. Acredito que... Cobri as minhas rasuras de modo que elas não se notam mais. As mãos permanecem, mas na linha da vida podemos, sujamos as mãos. Podemos lavá-las, mas sujamos as mãos. Portanto, eu entendo que eu posso manter as minhas mãos rasuradas. Sim, acredito que eu estarei coberta o suficiente para a devida reverência a quem não compete rasura. Boneca Barbie, posso eu ser você? Poderás, desde que me viole. Muito me dói violá-la. Mantive lacres para protegê-la nestes últimos 10 anos. Mas assim o farei para que, por meio de mim, possas permanecer existindo, boneca Barbie. Proceder à revisão de pele, olhos e cabelo. Ok, mas eu entendo que primeiramente eu devo violar o lacre. Ok, vamos lá. Uma vez eu fiz isso, eu iniciei esse processo, mas eu me senti muito despreparada. E nesse momento eu posso, pois me foi pedido para fazer assim. Veja os cabelos da minha santa imaculada boneca Barbie. Espero não tê-la ferido em demasia. Pode. Podemos violar os lacres. Eu preciso entendê-la um pouco melhor. Vamos proceder à revisão de pele, olhos e cabelo. Pele, cobrir as rasuras. Cobrir as rasuras. De modo que eu volto a ser branca como tu. Sem rasuras. Vamos entender como você pode existir em liberdade. Vamos ver. Eu quase já posso não ser a boneca Barbie. Os cabelos. Vamos colocar. Vamos deixá-la parecida comigo. Ela se parece comigo. Veja, eu tenho os olhos azuis. Veja, os meus olhos azuis. Esta, os olhos azuis. Proceder à revisão de pele, olhos e cabelos. Sim. Então, mais um cabelo.
Mais um cabelo, mais um cabelo. Como é que eu violo esse lacre? Como eu posso? Vamos vê-la de outras formas. Portanto, neste momento, eu estou pronta para a minha reverência. Acolho e assumo minha idolatria a ti, pois a divina recusa de ídolos requer o fracasso e a ruína que nos são obrigados. O cadáver morto e sepultado já nos revelou, antes, mas sempre depois, que últimos serão primeiros e que, portanto, primeiros serão últimos. Hoje, em que me faltam as melaninas, já me sobram as rugas abomináveis, que depois ainda serão belezas estimadas, pois de onde eu venho, já disse Diotima de Mantineia, que o que não é bonito não é forçadamente feio e que o que não é bom não é forçadamente mal. Te peço, Santa Imaculada, boneca Barbie, que nos ensine como últimas advém primeiras e como primeiras advém últimas, para que todas possamos não ser esta humanidade que legamos, que nos foi legada, essa humanidade que podemos desobedecer. Que eu possa, desde agora e sempre, não ser a boneca Barbie. Que eu gostaria de ser assim, mas gostaria de te contar, Pancausuluk, que estes mistérios e as condenações que me foram obrigadas, elas vieram dos perigos da infância, de modo que eu posso recuperar a potência dos meus primeiros cadernos. Veja, este foi o primeiro livro que eu comecei a escrever e aprendi por meio dele. Veja, agradeço pelo seu ato de escuta e eu vou ler para você o meu primeiro caderno de resistência espiritual. Eu tinha 9 anos. Amigos e parentes, essa é uma pequena lembrança que vocês deixam para mim. Desde o dia que eu os conheci, vi em minha vida não só a amizade, sim o amor. Eu quero que este amor se duplique a cada vez que eu me lembre de vocês. E este caderno, o meu primeiro, depois dessa primeira página, 1985. Todas as outras foram escritas por outras pessoas e eu gostaria de compartilhar com você o que eu já pude ouvir. Veja, Tati, eu vejo muita tristeza em você e, para te deixar alegre, beijinho, beijinho e tchau, tchau. Eu posso ler, este foi o meu segundo caderno. Outras coisas. Tatiana, o amor é a verdade que esconde a liberdade e a verdade. Eu gosto do seu jeito e se o cristal que mora dentro de ti, se ele se quebrar, nós adormeceremos juntas. Portanto, agora, eu preparei um pentáculo que é a imagem que me protege para que eu possa, de agora em diante,
não ser a boneca Barbie. Eu escrevo, guardo e estudo os textos misteriosos. Aqui, eu não sendo a boneca Barbie. Uma pata de galinha no pescoço, um cabelo que... um dragão negro de três patas nesse braço. Esta sou eu podendo não ser a boneca Barbie, mesmo tendo o meu corpo branco rasurado. Olheira até as profundezas escuras. Veja, para captar lampejos da luz do mais bem fundo. Existem algumas bonecas Barbies para as meninas que já cresceram. Cultivo e cuido a coragem de olhar sem destruir. Devolvo à origem todo mal olhado que não é meu. Ótimo. Eu vou inscrever no momento oportuno ainda os números que eu preciso cumprir. 28, o dia do meu aniversário. 76, o ano do meu nascimento. 44, a idade que eu completo hoje. 34, a idade em que eu me dei de presente a minha primeira boneca Barbie. 40, a idade que eu tinha quando eu recebi com amor pela minha filha a designação de boneca Barbie. E de agora em diante, eu não sou a boneca Barbie. Que assim seja.